Fala pessoal, beleza? Galera, não sei se vai dar pra ouvir minha voz aí direito, mas eu aproveitei a chuva aqui pra gravar um vídeo pra vocês. Eu sempre falo que aqui no Pará as chuvas são constantes, né? Então eu aproveitei o momento aí pra gravar esse vídeo e pra mostrar pra vocês. Hoje eu não vou falar muita coisa, vou deixar vocês curtirem o barulho da chuva aí, tá bom? Mas antes eu quero aproveitar e pedir a vocês que não esqueçam de se inscrever no nosso canal e deixar o like aí pra poder apoiar o nosso trabalho, tá bom? Galera, é muito importante, não esqueçam de ativar as notificações para que todas as vezes que eu postar um vídeo você receba a notificação. Então eu vou deixar o vídeo rolando aqui para vocês curtirem um pouco aí o barulho da chuva, a paisagem, tá bom? Vamos lá. Galera, olha que chuva espetacular. Clima bom, climazinho frio, bom pra gente dormir. Tô aproveitando aqui, dando uma volta aqui pelo sítio Santa Clara, pra vocês curtirem aí a paisagem e aproveitar esse barulho bom da chuva. Pessoal, vocês curtiram aí o barulho desse trovão? Muita chuva, muita chuva. Nós estávamos há uma semana sem chuva aqui, né? Mas não passa disso não. Mesmo que esteja no verão, não passa de uma semana sem chover. Pessoal, se você está gostando aí do nosso trabalho, está gostando dos nossos vídeos, a gente já tem uma playlist aí de vídeos. Aproveita aí para dar uma olhada. Esse trovão aí foi arrochado, hein? Aproveita aí para acompanhar nossos vídeos, tá bom, galera? Curte lá nossos vídeos e se inscreve aí no nosso canal, tá bom? Se você já é inscrito, eu agradeço. Se você está chegando aqui no canal através desse vídeo, aproveita aí para se inscrever e para assistir os nossos vídeos aí, tá bom?
Galera, o celular tá tremendo um pouquinho. O pessoal disparou um raio aqui bem próximo de mim. Eu acabei me assustando. Saí correndo. Frio, galera, fazendo bastante frio. Pessoal, eu vou encerrar o vídeo porque tá trovejando bastante e aí tá ficando um pouco perigoso, tá bom? Voltando aqui pra casa. Então espero que vocês tenham gostado desse nosso vídeo. Apenas mesmo para mostrar a chuva aí, vocês curtirem esse barulho, curtir a paisagem, tá bom? Não esqueçam de se inscrever no nosso canal, deixar o like no vídeo para apoiar aí o nosso trabalho, tá bom, galera? Valeu e até o próximo vídeo.